Sextou! Boa noite! Sextou, é Friday e estamos iniciando o Tech Friday, dia 12 de fevereiro de 2021, o seu programa de tecnologia, o seu programa onde procuramos desmistificar todos os tipos de tecnologia, principalmente as tecnologias ligadas às telecomunicações, à TV, à internet, à área de TI, e as tecnologias aí que movem tudo isso e que estão por trás de toda essa convergência. Trazemos hoje a parte 2 da Inteligência Artificial Descomplicada com o nosso especialista, o PhD pela Universidade de Tóquio, engenheiro Fábio Suzuki. Mas antes de entrarmos, vou passar para o professor Edio, que é a nossa força, a nossa alegria. Professor Edio, boa noite! Boa noite, professor Cristóvão, boa noite, Fábio, de volta aí, mais uma sexta-feira. Sexta-feira de carnaval, apesar da gente não ter o carnaval como ele é tradicional, mas vai ser o feriado, a gente vai aproveitar, vamos ver, não é? Desfiles antigos, mas e que todos tenham consciência, não se aglomerem, né, para cuidar da saúde de todos nós. Nosso programa é um programa interativo, você pode assistir ele pelo Facebook, na página da Priority Conteúdos, você pode interagir com a gente ali pela página do Facebook mesmo, né, no chat do Facebook, ou você pode interagir pelo Twitter e Instagram, usando as hashtags, né, Priority Conteúdos ou hashtag Tech Friday, ok? Então, um bom programa para a gente, esse tema aí que é apaixonante, estamos fazendo aí já a segunda semana, com o Fábio, que é a parte, toda essa parte aí de inteligência artificial aplicada no mundo. E eu acho que vai ser um programa muito bacana, com muitas considerações aí, até beirando o filosófico, né? Saindo um pouco das telecomunicações para o filosófico, mas que tem a ver, porque afinal de contas, quem fazem as tecnologias, as telecomunicações, somos todos seres humanos, não é, professor Cristóvão? É isso mesmo. Aproveitando a tua deixa, para fugir da pandemia, mas não acabar com o carnaval, quando toda a parte robótica, as máquinas ficarem baratas, podia ter um carnaval aí de robôs, né? Robôs lá dançando, juízes e robôs, todo mundo lá, cadê? Avenida cheia, o salgueiro tudo com robótica, todos os dançarinos, os passistas, não é verdade? As cabrochas sambando, tudo robótico, e você não ia notar que aquilo tudo era artificial. Mas eu vou passar aí para o nosso querido Dr. Fábio Suzuki, que vai dar a boa noite dele e vai dar uma breve revisão da parte 1 que fizemos na sexta-feira passada. Boa noite, Fábio! Boa noite, pessoal. Boa noite, professor Cristóvão. Boa noite, professor Edios. Eu estou bastante contente de estar novamente aqui na parte 2, né? Sexta-feira passada a gente esteve falando sobre a história da inteligência artificial, né? A gente explicou a diferença dos autômatos, né, que faziam imitavam os robôs que imitavam movimentos humanos, e depois, mais ou menos na década de 60, quando foi criado, né, exatamente esse campo de estudo que é a inteligência artificial, que é fazer as máquinas pensarem como seres humanos, né? E aí a gente tem, de lá para cá, que foram basicamente 65 anos, a gente observou esse desenvolvimento muito acelerado, né, que passou pelos sistemas que jogavam jogos, né, tipo xadrez, damas, e aí passou para programação de trajetórias de robôs, né, como eu falei, de braços mecânicos, e agora mais recentemente a gente tem esse desenvolvimento do que a gente chamou do Deep Learning, que tem sido principalmente patrocínio Google, que começou com um processo de catalogação do banco de imagens, das grandes imagens que eles coletaram ao longo do mundo, né? O Google, além de organizar toda a parte de pesquisa de texto, né, que a gente vai lá, pesquisa alguma coisa e acha, né? Tem muita gente que fala, ah, faz um Google aí que você acha a resposta. Mas eles também começaram a organizar as fotos, as imagens. E nesse processo,
que o Deep Learning começou a se desenvolver. E a gente viu alguns tipos de redes neurais, né, baseadas em Deep Learning, e uma delas que se destaca, a gente mostrou que foi as GANs, né, que são as redes que geram conteúdo, né, e ela é uma mistura de redes que classifica, uma rede que gera e uma que classifica, tentando dizer se aquilo que foi gerado é uma coisa verdadeira ou não, e aí ela começa a produzir textos, produzir novas imagens, e até a gente citou o caso de uma imagem que foi leiloada, né, e ganhou milhões de reais, milhões de dólares, né, porque foi na Christie's, né. Então, a gente está vendo a inteligência artificial avançando em áreas até inusitadas, né, podemos dizer assim. Depois a gente terminou a apresentação falando principalmente de aplicações da inteligência artificial nessa área de broadcast, né. A gente mostrou algum tratamento, os tratamentos de imagem, geração de imagens a partir de imagens que foram treinadas, né, e você consegue, com o mesmo estilo que aprendeu, gerar novas imagens. A gente comentou alguns casos de textos também, né, você consegue ensinar alguns textos para inteligência artificial e ela gera textos com o mesmo estilo que ele aprendeu. Então, a gente tem observado realmente algo, eu diria, surpreendente, né? Se a gente fosse falar que a inteligência artificial ia gerar textos, ia gerar imagens há 30 anos atrás, a gente acharia que a gente estaria sonhando, né? Mas esse tempo cada vez é mais curto, né? Até porque as condições têm mudado, né? Eu vou dar um exemplo agora, que é o que a gente está vivendo, né? E muita coisa mudou. Se a gente fosse pensar que a vida que a gente leva hoje, se a gente falasse a vida que a gente leva hoje, um ano atrás, a gente realmente não acreditaria também. Então, daqui para frente, eu acho que cada vez mais difícil fazermos previsões do que será, o uso da inteligência artificial, principalmente, que é o tema que a gente está falando, daqui a um ano, daqui a 5 anos, né, que isso realmente vai sofrer muitas transformações. Acho que esse é o É, resumo agora do que a gente apresentou, inclusive o vídeo disponível, né? Desculpa. Não, você prossegue, você que é o grande top popstar hoje, mas eu só ia dizer que essa revisão foi fantástica porque deu uma visão numa linguagem simples, objetiva e direta, naquela parte 1, na semana passada, que está gravada na página do Facebook, do canal Priority Conteúdos, lá você procura Tech Friday, o professor Edio, daqui a pouco ele vai informar como. E agora eu vou pedir ao nosso convidado, nosso entrevistado, o Dr. Fábio Suzuki, para falar um pouquinho, que a gente conversou muito durante a semana, sobre esse emburrecimento, sobre a inteligência, sobre essa dependência que todo mundo tem dos algoritmos. Mandar, os algoritmos mandarem na nossa vida e a gente usar muito pouco a nossa capacidade mental, as nossas experiências passadas. O que é que você acha, Fábio, desse emburrecimento? Qual é a sua visão? Esse emburrecimento, a partir do momento que a gente começa a usar, né, os algoritmos, né, eu diria os dispositivos que têm inteligência artificial integrados, a gente passa a acostumar com eles, né? Eu posso usar o próprio exemplo do professor Edio, né, que ele tem lá o Alexa, ele não vai mais lá ligar o botão do rádio, ele já conversa com a Alexa e manda tocar a música, né? Então é quase que um emburrecimento do corpo nesse sentido, né? Será que você vai se lembrar de apertar o botão para tocar uma música? Ou agora a gente vai depender realmente de falar com o dispositivo? Até tem um exemplo muito interessante nesse sentido, que foi relatado pelo fundador, né, do Waze. Ele desenvolveu o Waze. O Waze, aliás, acho que quase todo mundo usa, né? Eu gosto muito quando eu vou num lugar que eu não conheço. Então você pega e coloca o destino, o Waze te leva lá. Se bem que aqui no Brasil, às vezes, ele te leva para algumas ruas suspeitas que você fica com medo. Muita gente Né? usa o Mas aí Google. eu. O Google disputa com o Waze nessa aplicação aí. Eu, por exemplo, muitas vezes chego no lugar mais pelo Google Maps do que pelo Waze. Muitas vezes é mais exato. Os Depende, dois. depende. Também tem algumas vezes que eu prefiro o Google Maps, né? Outras eu prefiro o Waze, mas é meio difícil escolher por quê, mas eu diria que
quando você conhece o caminho e você sabe o caminho mais rápido, normalmente o seu caminho vai ser mais rápido que o do Waze, a menos que tenha realmente algum acidente, algum tráfego. Isso eu já constatei, né? Mas realmente, quando você vai num lugar que você não conhece, então é melhor confiar no Waze, né? Porque você vai chegar lá de alguma forma, né? O fato bizarro é justamente, né? Se a gente não passar a desconfiar, a gente não vai achar que tem o melhor caminho. E aí a gente passa a se emborrecer, né? Porque se você começa a acreditar piamente em tudo que o Waze manda você fazer, é quase que a gente vira um escravo dele. Isso foi, eu estava até comentando, né, que aconteceu com o fundador do Waze, né? Que ele chegou e pediu para o filho dele levar ele no aeroporto, né? E aí o filho chegou para ele e falou: olha, não vou conseguir levá-lo porque acabou a bateria do meu celular. Dependia de ver o mapa no celular. Isso acontece comigo agora, né? Eu lembro que até uns 5 anos atrás, eu tenho realmente uma boa memória, então das pessoas que eu tinha que discar o telefone, eu não usava muito a agenda de telefone, né? Eu discava o número e aí eu conversava com a pessoa. Hoje é tudo automático, então o sistema já grava o nome da pessoa. E aí você, tem gente que já usa, né? Falar com tal pessoa, né? Quero falar com o professor Cristóvão, aí o telefone já toca, né? Você não precisa mais digitar um número, que nem apertar o botão que eu estava citando. Então, eu diria que aos poucos, esses sistemas estão fazendo cada vez mais funções, né? Então, esse emborrecimento, ele é bom porque faz com que a gente tenha mais tempo para fazer outras coisas. A gente possa usar melhor o tempo para fazer outras coisas, né? Então, se você não usa dessa forma, então realmente você está perdendo alguma coisa, né? Mas isso não prejudica as novas gerações a fazer isso desde bebezinho? E você que sabe que no Japão, desde o jardim da infância, aquela cultura escolar obriga as criancinhas do Japão a utilizarem a mente. Eu que estive lá e vivi isso, e fiz visitas, né, pelo meu aculturamento no primeiro mês. E você não acha que isso prejudica muito a criançada a utilizar propriamente, não? Falando sobre a parte educacional, eu concordo, né, que se você expõe as crianças muito cedo, né, essas tecnologias muito avançadas, né, por exemplo, assim, que começa a pensar sobre o que você vai fazer e começa a interagir com você, né, meio que orientando você a fazer determinadas coisas, ou até induzindo você a fazer determinadas coisas, né? Eu acho que isso realmente até já tem sido assunto de estudos, né? E demonstrado que isso é realmente prejudicial para o desenvolvimento humano, né? Inclusive tem um vídeo muito interessante que eu recomendo que vocês vejam, né? Que é o tema das redes, né? Que demonstra claramente, né, esse poder computacional crescendo muito, é quase que exponencialmente, né, pelo menos dobrando a cada ano, e sendo usado nas redes sociais. Ali realmente é um uso de inteligência artificial que está voltado principalmente em maximizar a atenção humana para que os anúncios possam ser vendidos, né? Então, é claramente o objetivo, principalmente dos algoritmos que estão por trás das redes sociais hoje, eles estão voltados em prender a sua atenção para maximizar os anúncios. Isso faz com que gere um sério problema, que inclusive eles estão denunciando lá, que eles demonstraram uma forte correlação entre o aumento da taxa de suicídio nos jovens, né, e o desenvolvimento das redes sociais. Então, se já é prejudicial para um adolescente ou para um jovem, né, então imagine expor as crianças, né, que ainda estão numa fase de desenvolvimento, essas tecnologias, né. Aí a gente entra numa questão ética, né. O objetivo das redes sociais hoje não é ajudar o ser humano. Se fosse, talvez seria o contrário. Se fosse ajudar o ser humano, aí a gente expor, talvez mudaria completamente todo esse aspecto, né? Então, seria interessante realmente dar acesso às pessoas. Ah, eu vou pedir agora, se me dá licença, vou pedir o professor Edio aí para ele dar uma explicação geral como é que a audiência pode interagir aqui conosco e também assistir os programas passados. Assistam a parte 1, da sexta-feira passada. Foi uma verdadeira aula que o mestre Fábio Suzuki ministrou numa linguagem simples, tranquila, como toda
a cultura japonesa nos ensina. Vamos lá, professor Edson. Claro, vamos lá. Para assistir o programa, você acessa facebook.com/PrioritySconteúdos, tá? Tudo junto. Você pode baixar também o aplicativo da Priority, tá? Que está disponível tanto para iOS quanto para Android. Tá aí o nome, né? Priority Conteúdos, disponível. Você pode interagir com a gente diretamente no Facebook. Inclusive, eu acabei de botar lá no Facebook o link para o filme que o Fábio mencionou, que é excelente. Eu assisti com meus filhos, fiz questão que meus filhos assistissem para ver, não é? Que são pessoas, são ex-Google, ex-Facebook, e que falam como o algoritmo é feito realmente para capturar a sua atenção. Você pode interagir com a gente também pelas outras redes sociais, Instagram e Twitter, utilizando a hashtag Priority Conteúdos, o hashtag Tech Friday. E, professor Cristóvão, tem uma história que eu aprendi na época fazendo faculdade sobre uma vila no Japão em que eles têm uma capela toda feita de bambu. E a cada 30 ou 40 anos, eles derrubavam a capela, o templo lá, né, budista, e a geração nova tinha que, junto com a geração anterior, construir de novo, utilizando as técnicas milenares de construção dela, para que as gerações não se esquecessem de como se constrói sem o uso de máquinas e técnicas modernas. Então, isso eu aprendi na época, eu li num livro uma pessoa mencionando essa história. Eu achei super interessante. Na época, a gente falava muito sobre como que ia ser o ser humano com automação, e, obviamente, a inteligência artificial entra nisso. E isso realmente é uma coisa muito séria. Eu acho que eu já vi gente escrever no jornal defendendo de se parar de ensinar as pessoas a escreverem, porque elas no futuro não vão precisar mais escrever, só vão precisar teclar ou ditar, né, como hoje. Né? A nossa geração, inclusive, é uma coisa interessante também, né, Fábio? A nossa geração, ela passou de ter que se levantar para trocar o canal, para depois apertar um controle remoto e, como você falou, agora é só falar aí, Alexa, troca o canal. Então, a gente passou por isso tudo. É uma coisa muito interessante. Realmente é um tema apaixonante. Isso acho que dá para a gente conversar. Se tiver uma caneca de chopp, então a gente conversa a noite toda sobre isso. Com certeza. Ou uma garrafa de saquê, né? Muito bom também. Ah, não, mas eu ia lembrar do controle remoto que com cabo. Você ainda alguém pegou o controle remoto que tinha um cabo? Tinha um controle remoto que o papai tinha, que era um cabo que ia até a televisão. Era mole. Bom, agora eu vou estimular o professor Fábio para falar sobre algumas aplicações de inteligência artificial, que ele selecionou algumas, e a hora que ele quiser ele vai colocar o vídeo que ele escolheu a dedo para vocês. Um vídeo muito legal, muito para muita reflexão. Vamos lá, professor. Tem um vídeo instigante, mas eu queria aproveitar a citação do professor Edio, que ele falou sobre o templo que a cada ciclo, né, não lembro quanto ciclo que é, né, eles destroem para reconstruir o templo, né, e manter, no fundo, é isso vivo. Né, no fundo, é o ciclo da vida. E eu acho que o melhor ciclo que representa isso é justamente a nossa vida, né, porque a gente nasce, cresce, desenvolve, e um dia a gente vai morrer dando espaço para o pessoal novo que chegou. Né, e aí tem essa questão da mudança, né, que... o fato é que vão ocorrer mudanças, né? Então, só o fato de explicar esse ciclo significa que quando as pessoas novas chegarem, elas vão pensar diferente do que a gente pensava. Então, é até interessante que isso se liga com a nossa própria missão, né? Que no final das contas, a nossa missão é justamente apoiar e orientar essas pessoas. E falando sobre inteligência artificial, aí vira realmente um desafio, né? Porque não adianta a gente fazer tudo virar inteligência artificial e fazer com que as pessoas não saibam como operar isso ou como programar isso. Realmente, a gente tem que dar a educação para que as pessoas que estão chegando saibam aplicar a inteligência artificial e não fiquem analfabetas, né? Que nem se o professor está falando, as pessoas não precisam mais escrever. Mas a verdade é que é até interessante, né? Que diz que escrever é a maneira mais interessante de você desenvolver o cérebro. Então, eu acho que a gente tem que continuar escrevendo e a gente tem que aprender a trabalhar a tecnologia. Então,
Não é o que a gente veio fazendo, acho que ainda tem que continuar fazendo, mas a gente tem que fazer um pouco mais, cada vez um pouco mais, né? É, Isso vou aí. mostrar o vídeo até para instigar um pouco. Felipe, É por uma gentileza, aplicação muito coloque interessante. aquele vídeo, por favor. Isso. Aqui eu estou colocando um vídeo mostrando robôs militares, né? Aqui a gente vê alguns casos, né? Por exemplo, tem lá o robô carregando a pessoa, mas aqui tem robôs armados, né? É um vídeo que tem lá os 10 robôs militares, até um vídeo antigo, que é de 2016, mas eu acho que ele ajuda a ilustrar muito bem como que inteligência artificial tem sido aplicada. Aqui no caso, eu diria que é um uso ruim, né? Porque você pegar e aplicar inteligência artificial para guerra, no fundo a gente não está ajudando a humanidade a se desenvolver, né? A menos que a guerra seja necessária, mas é quando que a guerra é necessária, né? É até uma reflexão, né? Eu acho que no final das contas a gente vai perceber que a guerra nunca foi necessária, né? Porque sempre existiu a possibilidade de ter um caminho de paz, né? Eu acho que a gente está justamente nesse momento, né, de juntar a esquerda e a direita e caminhar junto, evitando os conflitos. É até por isso que eu trouxe esse robô, falando, olha, no fundo, o uso do robô para guerra, ele só está acentuando as diferenças, impedindo a gente de se unir, né? De unir e começar a trabalhar em conjunto. Mas se esses robôs que a gente está vendo fossem usados para ajudar o homem a se desenvolver mais, então a gente estaria acelerando enormemente, né, todo o bem-estar da humanidade. Eu acho que eu trouxe esse vídeo justamente para mostrar seria a intenção por trás da aplicação, que essa intenção é que vai fazer toda a diferença daqui para frente. Eu acho que o vídeo pode ser encerrado, né, porque ele já mostra bastante exemplos Não, e ele deixa ilustra, só um então tem. minutinho que eu vou perguntar uma coisa a você. Se nós utilizássemos todo o cabedal de inteligência por trás disso, georreferenciamento, geolocalização, sensores, centenas de sensores, para trabalhos perigosos da humanidade, para operações perigosas, para operações perto de locais onde tenham bactérias, vírus como agora, pandemia, hospitais, minas de carvão e outras minas, quer dizer, trabalhos perigosos. Isso aí seria uma maravilha, né, Fábio? Exatamente, né? A gente tem pessoas que são especializadas em caçar bombas, né? Por causa das guerras, né? Que foram colocadas bombas em vários terrenos. Então, colocar um robô para detectar essas bombas e desativar é realmente uma excelente aplicação. Colocar os robôs exatamente, né, em ambientes radioativos, onde uma pessoa ficaria doente e morreria muito rápido, né? Também é uma excelente aplicação. A gente tem algumas aplicações muito interessantes, né, que apesar da gente estar vivendo na Terra e tentar explorar outros planetas, tem locais da Terra que são totalmente desconhecidos, né, principalmente a profundeza dos mares. Então, tem sido usado esses submarinos autoguiados, né, para poder explorar o fundo submarino. Então, isso tem ajudado bastante a aumentar o nosso conhecimento sobre o próprio planeta, né? Então, pegar os Agricultura robôs. também, né? Agricultura também, né? Muitas máquinas. Agricultura também, Muitas máquinas inclusive esse assunto da agricultura é interessante, né? Porque eu diria que a grande vocação do Brasil, né, que é ser o celeiro do mundo, e a agricultura tem se desenvolvido muito, muito aceleradamente com as novas tecnologias, né? Inclusive tem sido integrado, né, não apenas em robôs, mas também em drones, né? Com aplicações agrícolas, né? Tipo para fazer plantação, para fazer acompanhamento da planta, evolução, matar pragas. Então, isso é interessante porque a inteligência artificial resolve um problema que era complicado de ser resolvido antes. Até posso citar uma história rápida, né? Sobre essa questão do que veio sendo automatizado, né? Que começou principalmente com a automação bancária, que era uma coisa que precisava ser segura e previsível, né? Então, a automação bancária foi uma das primeiras a surgir. Depois veio a automação industrial, porque é a repetição de um processo, né? Então, passou a ser fácil de você criar algoritmos repetitivos, né? Sem necessidade de inteligência. Mas na agricultura, eu tenho até um amigo que ele comentou que existe o que ele chama de exuberância divina, né? Não existe uma planta igual à outra. Então, quando você aplica inteligência artificial integrado
com esses robôs que a gente consegue controlar agora, a gente resolve esse problema de, digamos, automação agropecuária, né? E nesse aspecto, voltando até um exemplo interessante sobre o emburrecimento, eu lembro de uma situação que o Charles comentou, que eles fizeram a virada, né, do sistema de exibição, que era manual, né, as pessoas precisavam ficar trocando as fitas para um sistema de arquivos, né? Só que o sistema de arquivos ele tinha redundância e as pessoas ainda estavam acostumadas com o sistema de fita. E de repente deu um travamento, né, no sistema novo, que era mais automático. Aí bastava ele ter trocado o sinal que ia para o sistema de redundante. Mas como estava acostumado com o sistema de fita e não tinha noção, e eu acho que aí tem a questão de estar acostumado até com Windows, que tem que rebootar, eles deram um reboot. E aí, durante o reboot, o sinal ficou fora do ar, né? Então, mostra que não é só a inteligência artificial que emburrece as pessoas, né? É a própria automação em si. A gente acreditar que vai se resolver, né, as coisas pela automação. Então, no fundo, a gente tem sempre que educar as pessoas sobre o que está acontecendo, o que existe por detrás. E a grande. Aí voltamos, né? A grande explicação é por que estamos fazendo isso. Quando você sabe a intenção, aí fica muito fácil de conduzir todo o resto, né? O próximo tema agora vão ser as aplicações que ele começou no Media Portal com o MAN, mas antes disso, antes dele explicar a ideia do MAN, que passamos do SEDOC para o MAN, eu vou chamar o professor Hélio para, por gentileza, professor Hélio, ver se a audiência tem algum comentário, alguma boa noite, alguma pergunta, por gentileza, professor. Pois não, professor Cristóvão. Boa noite, tem vários aqui. Temos vários boa noites aqui, né? Temos o professor Alcione, a Maria Helena, Lá do Mesquita, Valdeires, Donzelli, Ricardo Toscano. né? Isso aí. Tá aí o Felipe vai colocando os boa noites aí. E temos uma questão aqui do professor Sermen. Ele fala o seguinte, que a Neuralink colocou um chip no crânio de um macaco e ele jogou videogame. Está perguntando se a gente corre o risco do planeta dos macacos se tornar uma realidade. A Valdeires está aí com Essa a gente. Boa questão. noite, Valdeires. Está aí a pergunta. Essa questão do chip, até a gente comentou sobre o chip numa outra conversa, ela também se integra muito com o processo de inteligência artificial, né? Que você colocar um chip no seu cérebro, né, que é um implante, aí você vai começar a interagir diretamente com as máquinas, né? Então, ele vai começar a coletar dados biológicos, né? Seus dados biológicos. E da mesma forma que ele pode trazer informações novas. Inclusive, tem pessoas que falam justamente, né? Até comentei, acho que é até uma visão de futuro, né? Que se fez isso no macaco, eles vão conseguir fazer no humano de alguma forma, né? Que é, ah, eu quero aprender karatê. E aí, através de uma programação, vem todo uma eletrônica que ainda vai ser desenvolvida, né? Que vai ajudar a gente a saber quais são os movimentos de karatê através desse implante. Então, o que está mostrando esse implante no chip macaco é que isso parece viável. A questão que a gente pergunta é: você vai querer se reprogramar dessa forma? Quer dizer, você vai querer aprender karatê treinando ou você vai querer pôr um chip e aprender os movimentos de acordo com as informações que chegam no chip, né? É É verdade. verdade. Eu tenho uma pergunta aí para você, Fábio. Quando você idealizou a primeira concepção do MAN, do gerenciador, né, do gerenciamento de ativos digitais, gerenciamento de bens digitais, que na época ainda era tudo em fitoteca, né? Como é que você veio a sua cabeça e como é que o produto saiu? Dá uma explicadinha aí para o pessoal aí que não é da área de TV entender o MAN. Tá, deixa eu falar um pouco sobre o MAN, que esse é o foco do trabalho que a gente tem desenvolvido na Media Portal, né? É a empresa que a gente fundou em 2008, né? E desde lá a gente tem se focado essencialmente no desenvolvimento que a gente chama de MAN. MAN
Se a gente for traduzir para português, é um sistema de gestão de acervos digitais, principalmente digitais, né? E aí, como a gente se desenvolveu na área de broadcast, a gente está gerenciando os acervos de vídeos, né? Então, o trabalho que a gente começou em 2008 auxiliou todo o fluxo que era antigamente em fitas físicas para ser fluxos em arquivos. Então, antigamente, as pessoas de broadcast tradicional, né, que ajudaram a montar a televisão, eles montaram todo o fluxo baseado em fitas e num cabo de vídeo que integra toda a emissora, né? A gente trabalha muito mais na parte de conteúdo, então a gente fez a transformação das fitas, que ao invés de você transferir o conteúdo através de uma fita, a gente passa a transferir através de arquivo. Acontece que os arquivos, eles ficam em HDs, né? Eles ficam dentro do sistema de computação, e se fossem arquivos muito pequenos, é muito fácil de entender, né? Que basta você ficar fazendo uma cópia do arquivo. Mas como são arquivos de vídeos, então são arquivos muito grandes, então a gente passa a desenvolver um sistema um pouco mais especializado, que aí você tem que ter uma base de informações dizendo onde que está o arquivo, como usar e como acessar esse arquivo. E aí, se você precisa reutilizar o arquivo, a gente sabe onde está e você consegue pegar a cópia dele para poder usar. Então, o sistema de MAN, ele tem principalmente essa função de orquestrar esse fluxo de arquivo e guardar esse conteúdo para um uso posterior, né? Então, sempre vai estar estudando equipamentos, né, dispositivos para guarda de conteúdo que integra o sistema de MAN. Ele tem justamente duas funções, né? A guarda, e aí para você poder encontrar esse conteúdo, a gente precisa descrever, né? A gente precisa colocar o que a gente chama de metadados. Aí, principalmente numa área jornalística, eles chamam de retranca, numa área de produção de conteúdo, a gente chama de título. Aí a gente pode estar colocando quaisquer metadados para ajudar a encontrar esse conteúdo, como a data em que foi produzido, quem foi o editor, quem foi o diretor, quem foi o apresentador, né, no caso de jornalismo. Então, todas essas informações, elas são agregadas ao conteúdo para facilitar que ele seja encontrado posteriormente, né? E aí, quando eu comecei a trabalhar, a gente tinha justamente essa visão, eu diria, visionária, né? Era visionária, né? Porque ainda se usava fita, então a gente estava ajudando justamente a fazer essa transformação do processo de trabalho. E eu diria que essa transformação termina, né? Até juntando com esse assunto de inteligência artificial que a gente está comentando agora, como eu comentei de metadados, né? Então, antigamente, né, eu diria até ainda se usa pessoas para descrever o conteúdo do vídeo. Então, são bibliotecários que assistem o conteúdo e descrevem o que foi falado, quem são as pessoas que apresentam, quais são as cenas relevantes para facilitar uma recuperação posterior. E esse trabalho de descrição de conteúdo, ele pode ser feito com inteligência artificial, que nem a gente estava comentando anteriormente, né? Por exemplo, eu posso pegar o que é falado, transcrever para texto, eu posso pegar e ter uma base de imagens de faces, né, de pessoas que aparecem regularmente nos vídeos, né, que são os âncoras, jornalistas, artistas, e aí automaticamente a gente pode estar classificando, falando quem são essas pessoas. Ou a gente pode estar identificando cenários, né? Principalmente quando você tem cenários que se repetem, aí você vai saber, não, esse aqui é cenário do jornal do meio-dia, esse aqui é um cenário de jornal da noite, esse aqui é um programa de entretenimento. Então, todas essas informações que já estão no vídeo podem ser transformadas em texto para facilitar uma pesquisa posterior. E você implantou a Mídia Portal. Fala um pouquinho do Mídia Portal, você já falou na entrevista da sexta-feira passada, mas o Mídia Portal, que é da empresa da qual você é o CEO, ela já implantou esse MAN em quantas emissoras, mais ou menos? Acho que a gente já fez mais de 50 implantações, né? Aí, falando em locais representativos, né, a gente já implantou na TV Cultura, né, que tem um acervo bastante representativo, porque ele é um patrimônio cultural do Brasil, né, podemos dizer assim, né, tem muitos artistas que se desenvolveram na cultura, tem programas históricos, né, programas de concertos clássicos. A gente tem implantado também em muitas emissoras que trabalham com jornalismo, né, principalmente, por exemplo, a IPTV no interior de São Paulo, na Rede Mato-Grossense,
lá no Centro-Oeste, né, que eles têm acervos, principalmente de material jornalístico, e o jornal ele tem uma necessidade de contextualizar a notícia. Então, se ele pega a notícia atual contextualizando com o assunto do passado, essa notícia passa a ter mais confiabilidade, mais é mais interessante, inclusive, né? Inclusive, se você pegar o jornal e assistir, você vai ver que sempre vai ter cenas atuais misturado com cenas antigas, né? Então, são cenas de acervo. Então, essas cenas, elas normalmente são organizadas pelo sistema de IMAN, né? Inclusive, a gente tem alguns clientes que comentam, né, que às vezes não dá tempo da equipe ir em campo fazer uma matéria, então eles conseguem fazer uma matéria nova com cenas antigas de acervo. Então você vê que isso é uma boa justificativa das emissoras de televisão usarem os sistemas de IMAN, que é justamente uma maneira de reutilizar o acervo justamente na produção do jornal diário, né? Eu recebi aqui do professor Fred, do nosso grupo, Fred, lá da GTD Global. Ele está na estrada, mas está nos assistindo, né? Ele falou que a Ruth é uma profissional, é engenheira de mão cheia, e a Ruth, se ela estivesse no nosso programa, a Ruth virou uma estrela, né? A Ruth, ela tem aí nas redes sociais, né? Ela foi da RPC, quando a conheci, eu tive a honra de ministrar aulas para ela quando ela ainda bem mais jovem, e hoje ela é famosa no Brasil todo e até no mundo, porque ela tem um programa chamado Mulheres nas Exatas, Mulheres nas Ciências Exatas, nas redes sociais, já está na telona, e a Ruth também fez um programa maravilhoso, Mulheres Negras nas Exatas, Por Que Não? Então a Ruth revolucionou. Ruth, se você estiver nos assistindo, muito obrigado, deixa aquele alô, Ruth. Grande abraço. Ela agora está na Vivo e lidera aí grandes programas nesse sentido aí. Obrigado, Ruth. Fábio, vamos lá para a parte de HBB. Primeiro, professor Edio, alguma pergunta a mais? Não, por enquanto, só estão aqui comentando. Na Hilton, lá dos Estados Unidos, está dizendo que lá eles podem comprar um robô, um cachorro robô, o Dog Sport. Aonde? Aonde? Lá nos Estados Unidos. Lá nos Estados Unidos, você pode comprar um cachorro robô com a bagatela de 75 mil dólares, mas pode. O Fábio, conta para ele, que o pessoal aqui do Brasil não sabe, que no Japão já teve casamento de alguns homens, não foi? Contam com mulher autônoma, foi ou não foi? Você sabe disso, né? Para fazer É, companhia, que exatamente, a solidão é uma coisa muito grande, concorda? Mas você é. É sabe disso, não exatamente, né? sabe? Os robôs. Sei. Eu vi uma notícia de um casamento de um japonês com um robô. É realmente meio bizarro, né? O japonês, eu diria que ele tem essa. Já há muito tempo ele tem criado robôs para fazer ser acompanhante, né? Inclusive tem o Aibo, né, que era um cachorrinho. Lembrando desse caso que o professor Ed falou, mas Verdade. o japonês tem sempre essa ideia de desenvolver um robô que acompanhe você. E aí tem esse caso bizarro, né, que chegou, inclusive alguém, eu não sei se chegou a apaixonar, mas ele casou só por companhia. A gente não sabe exatamente o que motivou, mas é bem bizarro isso, né? É muito bizarro. Mas vamos lá para o HBB, né? Primeiro, contextualizando o HBB, que o pessoal que é de telecom, que não é de TV, o HBB, apesar de nós lá na SET, na querida Sociedade Brasileira de Televisão, a gente já vem discutindo isso há anos e anos, você lembra disso, mas que não é um assunto muito divulgado aqui fora. Então, eu queria que você primeiro desse uma introdução ao HBB, assim, numa linguagem bem simples, para que todos entendam. Legal. O que a gente está observando é justamente que o mundo de broadcast, que era um mundo essencialmente de eletrônica, está passando por uma transição, né? Na realidade, é uma transição que eu acho que nunca vai acabar, né? Que cada vez surge uma nova tecnologia e aí uma nova transição tem que acontecer, né? Vídeo 5G que está chegando e eu acho que vai promover uma nova transição no mundo de broadcast, né? Então, o que a Verdade. gente observa é justamente a eletrônica se transformando cada vez mais em digital, né? Então, todo esse trabalho que eu comentei, né, de ajudar as fitas de vídeo a serem gerenciadas como arquivos, é um trabalho que a gente vem desenvolvendo. Então,
é parte de todo esse processo de transformação que a indústria de broadcast vem passando, né? E o que a gente observa hoje é que o perfil de consumo ele está praticamente sendo modificado, né? Aquele modelo em que você senta no sofá e fica assistindo uma programação linear de TV está se transformando para um modelo em que você, no celular ou em algum equipamento, escolhe que vai assistir e põe na sua tela de TV e fica vendo, como se fosse um consumo on demand. Então, o que a gente está observando é que a indústria de broadcast ela está precisando cada vez mais integrar o perfil de consumo anterior, né, que é tudo que a gente realmente acha que não vai desaparecer, vai se transformando, com esse novo perfil de consumo, que é você escolher o que, que você vai ver. Né? Então, isso a gente está chamando de HBB, né, que é um híbrido de broadcast e broadband. Né? E até como eu comentei, né, com o advento, com a integração do 5G, isso vai ser muito mais acelerado. Né? E até eu perguntei para o professor Cristóvão, né, que quanto tempo ele acha que o 5G vai chegar no Brasil, né? Que é um marco importante de transformações que vão chegar. Essa pergunta eu sempre falo a mesma coisa, se é um 5G pleno ou é 5G para inglês ver. Quando eu falo para inglês ver, alguns bairros de São Paulo, alguns bairros do Rio, bairros de altíssimo poder aquisitivo, isso até, eu creio que até final de 2022, meados de 2023, se o leilão sair no meio deste ano, né, tudo depende desse leilão agora. E se o leilão não tiver, vamos dizer, se ninguém entrar com recursos, né, que no Brasil tem isso, né, quando entra com recurso contra, atrasa tudo. Né, mas às vezes os recursos são justos, tudo faz parte, né, a parte se sente prejudicada, sempre acho que eu vou estar errado. Mas não, jogo democrático é isso aí. Não tem jeito, a gente tem que ser diálogo. Mas até final de 2023, eu diria que na maior parte, nas capitais pelo menos, nas principais capitais, nós teremos 5G pleno até final de 2023. Aí na parte de agricultura, aquilo que eu te falei, né, com internet das coisas, internet dos corpos, robótica, sensores e atuadores. Sensores aí, eu chuto aí, sei lá, por campo, outro dia estivemos discutindo, 3 mil sensores e atuadores, no mínimo. Por área de campo grande, assim, trator, máquina, pessoas, né? 3 mil sensorizinhos, cada um você pagando por ano aí, sei lá, $10 no máximo, bateria durando 15 anos, né? É só de vez em quando. Mas vamos voltar para o HBB, que eu queria que você falasse o HBB e o que é que a mídia portal faz no HBB. Porque o HBB tem que, eu vou dizer assim, o usuário está vendo uma televisão, ah, de repente eu vou entrar na internet. Se for assim, se for um jovem, ele não volta para a TV mais. Ele está acostumado hoje aqui com 300 megabits. Ele não vai voltar para uma banda de 6 megahertz de RF TV, nem a pau. Essa questão do HBB é interessante porque, como a gente tem a gestão do acervo, que eu estava explicando, né, a gente gerencia o acervo dos nossos clientes, né, com a nossa solução de MAN. Então, a gente tem um arquivo de maior resolução possível dentro desses clientes. Então, são arquivos que são usados em broadcast, normalmente tem lá de 25 até 50 megabits por segundo. Então, são arquivos muito grandes. Então, eles são inviáveis de serem transmitidos em broadband, né, em internet. A gente precisaria fazer uma conversão, né, para um formato de 1 megabit ou um formato HD, né, que aí fica com uma altíssima qualidade, né, em 4 megabits. E poder transmitir eles via internet. E a gente tem alguns clientes que visualizaram, né, aí é uma questão até visionária, de fazer por que não usar os próprios sistemas de gestão de acervo para ajudar a publicar os conteúdos na internet. Então, a gente sentou com esse cliente, né, que foi a Novo Tempo, até é um caso muito legal de ser acessado. Quem está assistindo pode acessar, é um portal público, ntplay.com, né? E vocês vão ver o acervo da TV Novo Tempo, que a gente começou gerenciando pelo MAN. A gente começou gerenciando mais ou menos em 2013, o acervo deles, né? E aí isso veio se desenvolvendo, eu diria que lentamente, né, com uma equipe que é só do SEDOC, a gente chama de SEDOC, que são os bibliotecários responsáveis de organizar o acervo. É interessante que a gente, conversando com eles, né, eles têm uma visão visionária,
E eles são uma TV, era uma TV fechada e agora também está no canal aberto, né? Também está no canal aberto já faz um bom tempo. Então eles também têm a obrigação de colocar closed caption. Então um dos primeiros fluxos que a gente colocou, além do arquivamento, foi apoiar a elaboração de closed caption, né, no sistema. Então tem como tem um fluxo de trabalho, a gente implementou esse fluxo e aí esse processo de elaboração de closed caption está sendo feito apoiado no sistema de MAN. O que é interessante é que o closed caption também é uma informação que serve para a gente pesquisar e achar os conteúdos. A gente volta nas pesquisas ali do sistema de arquivamento, né? E eu diria que faz mais ou menos 3 anos que o departamento de web da TV Novo Tempo recebeu o desafio de tornar público todo o conteúdo que é veiculado pela TV, né? Eu diria que tradicionalmente o que as empresas fariam é abrir um novo departamento. Aí eles iam fazer todo um novo processo para trabalhar o conteúdo exibido e poder publicar no portal de internet. Esse seria o trabalho tradicional, né? No fundo, você teria que montar uma nova equipe. Só que o gerente de web, né? Gente web não, gerente de infraestrutura, né? Que é o Henry. Até é interessante a gente ter algumas palestras juntos, né? Depois eu posso mandar os links, né? Ele falou, por que não usar o próprio sistema, como a gente estava falando? E a gente estudou e a gente conseguiu formatar um processo de trabalho onde a equipe de produção, que já produzia os vídeos para broadcast, eles teriam que preencher algumas informações extras para poder organizar o processo de publicação em broadband. Porque o que é importante no broadband? É justamente ter um modelo de publicação bem definido, onde você tem lá os títulos, sinopses, as descrições, né? Tem que ter os metadados bem organizados. Então, a gente conseguiu fazer com que a equipe que já produziu o vídeo organizasse esses metadados, aí todo o processo de publicação, né, ele passasse a ser automatizado, ou podemos chamar assim até inteligente, né? Que é o seguinte, eles têm, eu vou dar um exemplo, que é do programa que eles fazem de 1 hora, eles fazem 3 blocos de 20 minutos, né? O processo de produção é facilitado quando você faz essa quebra lá. E aí o que acontece é que no sistema de MAN, a gente vai ter lá os 3 blocos cadastrados. E aí quando ele termina de organizar tudo isso, né, e é transmitido na TV, aí os próprios sistemas de MAN, né, que aí é o Media Portal, ele vai pegar cada um dos blocos, que eles têm claquete de começo e fim, né, a gente recorta as claquetes, a gente consolida num único vídeo, e aí gera uma resolução de baixa qualidade, que a gente chama de baixa qualidade, mas seria de 4 megabits, né? E publica no portal do conteúdo. E esse conteúdo é o que vocês, acessando o portal de BP, vão conseguir assistir. Acontece que aí a gente tem mais preocupações, né? Que como é distribuído no Brasil inteiro, tem lugares que tem banda mais estreitas. Então, além daquele arquivo de 4 megabits, a gente gera arquivos com resoluções menores para que, quando você tiver com uma banda estreita, você também consiga assistir ao conteúdo. Então, até isso a gente chama de transmissão adaptativa. Então, o sistema, ele recebe o conteúdo de broadcast e empacota tudo para poder ser trafegado via broadband. E aí tem essa questão da gestão dos metadados. Então, a gente precisa estar integrando o conteúdo e os metadados para que todo esse processo de HBB seja muito simples. É simples explicar, né? Você está vendo, eu estou explicando aqui. Mas se você olhar tudo que tem por trás, é bastante complexo. A gente tem que fazer conversões, tem que tratar os metadados, tem que colocar regras de publicação, regras de tornar automático. Então, é uma série de trabalhos que, se você criasse o departamento, seria manual, né? Mas como a gente tem um sistema de MAN por trás, a gente conseguiu sistematizar e o processo de publicação se torna automatizado. Então, para quem tem grandes acervos, né, principalmente essas emissoras de televisão que querem, tornar público grandes acervos, é uma excelente solução. Ô, Fábio, me diga uma coisa, né? Professor Edson, se tiver alguma interrupção aí, você manda, desmanda e faz chover, tá? Algo aí, algo importante? Tem um comentário do João Brás Borges, que eu até peço o Felipe para botar aí, que ele é grande. Ele A de fala, Goiânia, mas ele lembra do fala João sobre. Brás, Fábio? Lembra? Lembro, Menino João Brás, lembro. Goiânia, doutorando. Ele é doutorando, Fábio, agora. Vai concluir a tese dele lá Qual? em Goiânia.
Ele fala que o princípio para a gravação retranca, tempo não mudou em nada, mudou apenas a tecnologia de analógico para digital, com diversas facilidades de guardar o conteúdo, usando mais HD na emissora e o iCloud como facilitador. A expectativa é obter uma taxa de compressão maior, sem qualidade do conteúdo. Procede este entendimento, professor? Você Eu pode tenho botar aí aqui, na tela? exatamente, né? Tá aí na Vamos tela. ler aí, padre. Vamos ler primeiro. Princípio para a gravação. Retranca. Tempo não mudou em nada. Mudou apenas a tecnologia de analógico digital, com diversa facilidade de armazenar o conteúdo. Quem fala guardar. Usando mais HD nas emissoras, eu não estou conseguindo ler o resto aqui, lá embaixo, tá? Se o professor Ed conseguir ler para mim ali depois de HD, que aqui na minha tela não consigo ler. Depois de HD aí, por favor. O que a gente vai. Eu concordo assim, no aspecto Fala. que o objetivo sempre é o mesmo, né? A gente tem que produzir notícia, tem que fazer o resultado final é o mesmo. O que vem mudando são as tecnologias. E aí, como a gente usa essas tecnologias, é questionável, né? Eu vou dar um exemplo interessante que foi do Fernando Meirelles, né, aqui da O2, que ele comentou assim: antigamente os filmes eram feitos com películas, né? Você filmava e aí você levava a película para fazer a montagem, né? E recortava e fazia o filme. Esse era o processo. Então o final é sempre o filme. Aí com o advento das câmeras digitais, falou-se que ia baratear o custo, né? Então o Fernando Meirelles, depois de produzir várias vezes, falou: "Ó, não estou vendo esse barateamento. O que acontece é que as câmeras digitais realmente baratearam. Você deixou de usar as películas que eram caras. Mas acontece que as pessoas, elas começaram a relaxar para fazer as gravações. Então você fazia uma tomada, não ficava bom, fazia outra. Então quando você levava as gravações, né, para fazer a montagem, o montador chegava lá com uma série de arquivos. Aí ele tinha que assistir todos esses arquivos, então gastava muito tempo. Então aquilo que você economizou na tecnologia está gastando em outro lugar. Então aí volta um pouco de fazer uma boa gestão, né? Por que a película era tão boa? Porque você fazia uma boa gestão do tempo. Que eu acho que é esse o ponto, né, que o professor está comentando, né? Se a gente passa, não é a tecnologia que vai fazer a grande transformação, né? E sim como a gente usa, aplicando boas regras, né? A tecnologia, que Com nem a gente certeza. falou, né, ela pode só enriquecer. Tem muita gente que fala, não, eu lembro dos efeitos especiais, né? Teve uns filmes que a gente assistia e eram horrorosos de assistir. Hoje os efeitos especiais são muito mais naturais e confortáveis, né? Então, é quase com o emborrecimento que ter, só porque a tecnologia está disponível, você vai usar, é questionável, né? É verdade, é verdade. Agora me diga uma coisa, o Fábio. Para se fazer um projeto desse, desde que o cliente pede a mídia portal. Aí o cliente chama você para fazer uma pré-proposta, bababá, assinou o contrato via ordem de compra. Quantos passos, quais os principais passos necessários, se eu fosse possível dividir o projeto em fases, até a última fase e dizer, ó. Vamos tacar fogo, botar no ar aí para testar. Quanto tempo isso leva e quais são os passos? Ah, excelente pergunta, né? A gente tem os passos, eles são bem definidos e a gente precisa definir um certo escopo, né? Porque a gente pode estar atendendo só um departamento, que aí, como eu comentei, né, que é um arquivamento, ou a gente pode estar ampliando o escopo, né, e fazer um projeto muito mais integrado como esse que a gente comentou da Novo Tempo, que aí vai estar integrando um departamento de web, um departamento de produção. Então, a gente precisa estar sabendo esse objetivo inicial. Então, a primeira coisa é definir o objetivo, né? Definir quais são os acervos a serem gerenciados. E o acervo, normalmente, a gente vai gerenciar o acervo de maior valor da empresa, né? Nas empresas de broadcast, é justamente o conteúdo que eles produzem, né? Além de outros itens que têm que ser gerenciados, né? Dependendo se é cabeça de rede, às vezes tem os artistas e outras coisas que também precisam ser gerenciadas, mas falando do conteúdo produzido são os arquivos de vídeo, né? Mas e aí uma vez definido o acervo, a gente define como que a gente vai estar organizando esse acervo. Então quais são os metadados
que a gente vai estar colocando agregado a esses itens para facilitar as pesquisas, né? Aí depois a gente define a infraestrutura, né? Na verdade, a gente está no processo antes da assinatura do contrato, né? A gente define a infraestrutura, aí a gente define quais são os fluxos de trabalho que a gente vai estar implementando, né? Que é só, se é só um arquivamento, ou se vai ter um fluxo de produção, um fluxo de publicação, todos esses fluxos precisam estar bem definidos, e aí a gente consegue fechar um orçamento para assinar o contrato. Aí, uma vez assinado o contrato, aí tem os seguintes passos, né? A gente precisa da infraestrutura para colocar o sistema. Então, tipicamente, o cliente tem comprado infraestrutura nos casos de grandes acervos, mas hoje, com a disponibilidade de nuvem, isso já está disponível, então a gente pula essa etapa quando o acervo vai ser a salvo em nuvem, né? A gente passa, depois de ter a infraestrutura, a gente implanta o sistema nessa infraestrutura, a gente customiza, né, de acordo com aquela definição de campos e metadados, e aí começa a gerenciar o acervo. Eu diria que, normalmente, para ter infraestrutura ser adquirida, leva de um mês e meio até 2 meses, né? E para a gente implantar o sistema, vai levar umas 2 semanas, pelo menos, né? Aí, quando é nuvem, as coisas são muito mais rápidas, né? Eu diria que em 1 semana a gente consegue fazer um projeto. E a mão de obra exigida, a mão de obra, eu digo a sua, da Mídia Portal, você dividiria em quantos perfis profissionais, uma equipe mínima para um projeto mínimo, e quantos perfis profissionais diferentes, englobando TI, engenharia, TV, tudo que você precisar do workflow, para um projeto grandão? É, um projeto grande, ele envolve muitas especialidades. E aí, o que a gente usa nesses projetos grandes, né? A gente é uma empresa muito especializada, a gente tem uma rede de integrações, né? Uma rede de integradores, fornecedores. Então, a gente se conecta com essa rede, né? Porque a gente precisa ter conhecimento de infraestrutura, conhecimento de cargas de rede, conhecimento justamente, aí tem as nossas especializações, né? Como organizar os acervos, implantar os fluxos. Então, eu diria que a gama de especializações é muito grande, de fato. Inclusive, a gente já teve bibliotecários no nosso time, porque durante muito tempo a nossa aplicação, quer dizer, a aplicação de gestão de acervos é principalmente usada por bibliotecários que vão organizar esse acervo. Aí, quando a gente começa a dar acesso às produções, a gente vai ter editores, e vai ter, às vezes, jornalistas, né, quando é o material jornalístico, para estar acessando o conteúdo. Então, eu diria que se a gente for pensar num projeto muito grande, a gente realmente acaba envolvendo pelo menos de 5 ou 6 parceiros, né? E das mais diferentes especializadas, né? Que vai desde essa área técnica até essa área humana de como organizar os acervos. Ah, então a Mídia Inclusive, Portal é que faz também a integração, né? A integração, que eu acho que é o trabalho mais complicado, é integrar, alinhar direitinho, fazer o ajuste lá, os ajustes necessários até de licenças, né, que devem envolver licenças, direitos autorais diferentes, e você fazer essa integração tem que ser muito bom para rodar direitinho, é ou não é? É perfeito essa visão, né, porque como a gente é uma empresa de desenvolvimento de software, né, a gente faz desenvolvimento de sistemas, e a gente está conversando com equipes de engenharia, então muitas vezes a gente integra também, né, não apenas o aspecto técnico, né, mas aspectos humanos, né? A gente tem que fazer departamentos diferentes se conversarem para a gente chegar realmente onde a gente quer. E até curioso que eu já cheguei numa empresa e falei, não, o departamento de engenharia tem que conversar com o departamento de TI. Aí a pessoa logo falou, pô, esse é o nosso problema, né? A gente não tem os dois departamentos conversando, por isso que as coisas não andam. Então, essa integração não é apenas técnica, né? É uma integração humana também. Mas isso aí é antigo, essa briga é antiga. Em qualquer empresa que eu vou, quase todas, o pessoal de TI reclama do resto da empresa e o resto da empresaria reclama. Aqueles caras de TI só vêm para atrapalhar. E os caras de TI, é uma briga eterna, como era jornalismo com a área técnica de TV, área artística com a área técnica de TV, ninguém conversa, não conversava entre si. Agora, uma perguntinha. Você, como empresa brasileira, Mídia Portal é uma empresa brasileira,
com sede em São Paulo, certo? Você positivo. Não vê receio de não ter uma ponte tecnológica com o exterior, não? Porque toda a dependência que o Brasil tem, né? Nós temos que ser realistas, né? O Brasil ficou muito para trás na ciência, até no pensar. Você vê a média nossa do povo, é difícil conversar, porque nós ficamos muito para trás. Não é pouco, não, muito, muito. Embora sejamos um povo muito inteligente, muito capaz e muito esforçado. Essa dependência tecnológica não torna os produtos da mídia portal muito caros em comparação com o que já vem pronto lá de fora, não? Na realidade, a gente tem... Eu acho que até é interessante que se a gente for pensar que a gente desenvolve o sistema aqui no Brasil, então a gente está sujeito só às regras do Brasil, às mesmas regras que os nossos clientes. A gente tem, basicamente, clientes aqui no Brasil, né? Então, a gente não sofre com a variação de câmbio, coisas que as soluções sofrem, né? Então, essa variação de câmbio, ela sobe e desce, né? Agora que está muito alto, então as soluções de fora ficam muito caras, né? Porque a gente mantém os preços, a gente não precisa aumentar o preço por causa disso, né? Agora, eu diria que essa questão comercial a gente tem algumas vantagens, né? Porque a gente tem a cultura do cliente aqui do Brasil, a gente tem atendimento local, a gente fala a mesma língua, então tudo flui muito melhor. Então, muitos clientes nos escolhem por conta desse diferencial. A questão da gente estar aqui no Brasil isolado do outro do mundo, a gente tem, na realidade, eu diria que esse é um dos desafios da empresa brasileira, inclusive da mídia portal, a gente está abraçando o desafio de vender fora do Brasil, né? Então, a gente tem participado de feiras internacionais, a gente participa da feira da NAB, né, que é a National Association Broadcast, que acontece em Las Vegas. Né? A gente participou de algumas IBCs, mas a gente percebeu que a frequência da IBC acaba indo para a Ásia, às vezes, para a Europa, que é um pouco distante. Então, a gente está focando um pouco mais vizinhos. A gente também tem participado da CAPER, né, que é uma feira que acontece na Argentina. As feiras elas têm um aspecto importante, que é ter um contato com o mercado, né, que aí é um mercado internacional, tem contato com fornecedores, a gente também tem fornecedores internacionais com as quais a gente tem relacionamento, até para poder compor a melhor solução em termos de custo-benefício também aqui no Brasil, né? E também tem parceiros e concorrentes, né? Às vezes tem parceiros que também desenvolvem sistemas de demanda, a gente conversa bastante, troca ideias. Então, a gente tem procurado participar de feiras. Eu diria que isso ficou um pouco prejudicado com a pandemia, até porque a NAB do ano passado não houve, né? Esse ano ainda não tenho certeza como é que está a decisão. Essas feiras sendo virtuais, não há mais aquele calor humano. Bom, eu queria agradecer aqui ao Felipe Mota, que nos deu aqui mais 10 minutinhos, que a gente já ultrapassou, e para fechar esses 10 minutinhos no máximo, obrigado, Felipe. Professor Edson, se tiver pergunta aí, algo aí, alguma observação para fazer, vamos encerrar daqui a 10 minutos com os seguintes dois assuntos, para fazer em 10 minutos. Primeiro, se esse HBB vai vingar mesmo, que tem muita dúvida, se o HBB vai, sei lá, segurar uma parte da geração nova que não vê TV por assinatura nem TV aberta, né? Pelo menos uma parte não vê, isso é fato, uma parte. Tem uma parte que vê, mas tem uma grande parte que não vê. Tem aquele movimento cord cutting lá nos Estados Unidos que está se alastrando, que é para cortar o cabo. E TV 3.0, eu queria assim, a sua panorâmica sobre HBB, se vai vingar mesmo aqui no Brasil, né? E TV 3.0, que eu vejo como uma realidade bem distante. Eu queria saber a sua visão sobre esses dois temas. Sobre a questão do HBB, eu vejo assim, né? Já foi feito um levantamento que 60% do conteúdo transmitido na internet é produzido pela TV aberta, né? Então, com se certeza. O conteúdo já é da TV, se o conteúdo já é da TV, então já está fazendo HBB. Só que a questão é, se a TV sistematizar isso, ela vai conseguir explorar melhor, né? Que aí volta no tema que a gente estava comentando, que é o grande desafio da televisão, né? Que é justamente qualificar melhor a audiência. Então, se ela sistematizar, né, tanto a transmissão TV aberta com essa transmissão em broadband
e cruzar as informações de audiência, eu acho que é uma coisa fundamental daqui para frente, né? Que é justamente a briga que ela tem com esses sistemas já de broadband, né? Que eles conseguem muito mais facilmente caracterizar quem é a audiência, né? Qual que é a idade, interesse, etc. Né? Por isso que tem tanto sucesso. Fábio, mas esse movimento, eu concordo contigo, mas também tem um movimento em paralelo. A Fórmula 1 acabou de anunciar que ela vai ter o próprio streaming dela das corridas direto. Então, muitas grandes produções esportivas, produções de grandes estúdios Hollywood, eles estão botando conteúdo direto, né? Inclusive futebol, né? Começou aqui no Brasil com o Atlético Paranaense e vários clubes botando direto. Se a TV for perder mais e mais nisso, você vai ficar com a grande produtora, a TV vai passar a ser um grande Projac, e nós temos poucos Projacs no Brasil, talvez só o Projac mesmo, né? Porque o REC 9 não vingou, então de qualidade top internacional é só o Projac e a Globoplay. E esse movimento é uma coisa real, concorda? Então, não estou dizendo que vai ou não vai, eu digo que a gente tem que observar para onde que a maré, para onde que o vento vai soprar, né? Você não acha? O produtor de conteúdo é quem tem realmente o poder, né? E é meio bizarro, né? Que em alguns lugares a gente vê o produtor de conteúdo sem o poder, né? Vou dar um exemplo onde ele não tem o poder, né? Que é a gôndola de livros da Amazon, né? Que as editoras perderam totalmente o poder que eles tinham, e como você acha qualquer livro que você quer lá na gôndola, a gente, como consumidor, vai lá imediatamente para buscar o livro, né? É meio que o emburrecimento que a gente estava falando, né? Aí, sobre o conteúdo, é um movimento até interessante, né? Que a Netflix começou alugando conteúdo, alugando vídeos, né? De terceiros. E aí, no meio do caminho, eles perceberam que se eles produzissem o conteúdo, eles tinham muito mais rentabilidade. E foi o que aconteceu, né? Hoje a Netflix é um grande produtor de conteúdo, né? Então, eu diria que quem produz o conteúdo, realmente, nesse caso dos vídeos, que ainda não existe uma gôndola que nem a Amazon, se bem que a Netflix está se configurando como uma grande gôndola, né? É que vai ter esse poder, né? Que aí foi o que aconteceu, como você está falando, com a Fórmula 1. A Fórmula 1 é dela, né? As imagens são dela. Então, ela resolveu fazer esse movimento, né? Se vai dar certo ou não, é complicado saber, né? Só o futuro vai dizer. Eu acho que tem um exemplo bem interessante para ilustrar isso que você está comentando, que foi a questão dos anúncios, né? O maior anunciante mundial é a Procter & Gamble, né? E durante muito tempo ele investia em TV aberta, né? O que acontece é que ele viu justamente esse desenvolvimento de broadband, e aí ele começou a investir em anúncios em broadband, né? Internet, né? O que acontece é que, eu acho que, não sei se passaram 10 ou 20 anos depois, né, deles começarem esse movimento, o que que eles descobriram? Que o faturamento deles caiu, né? Então, se o faturamento caiu... Você que acompanha futebol americano, a Liga lá está transmitindo direto para o meu amigo dos Estados Unidos, ele diz que vê o futebol americano direto, ele não vê na TV não, ele compra todos os jogos direto no site da Liga, isso é verdade? Não, é verdade, é verdade. Eles oferecem um tal do NFL Pass, que aí você pode assistir por streaming qualquer, o jogo que você quiser. É verdade. Enfim. Realmente, eu tenho que concordar ali com o Fábio, né? Quem produz o conteúdo tem todo o poder, né? A hora que ele consegue ter uma forma de distribuição, ele pode realmente... Então, isso aí vai ao contrário do que o HBB sugeriu. Não concorda, Fábio, o que o Ed falou? Essa que é a diferença, né? Porque transmitir em broadcast, ela custa muito caro. Então, esses produtores de conteúdo têm que se associar a alguém que transmite em broadcast. Agora, quando vai para a internet, os custos são totalmente diferentes, né? Por isso que eles estão com essas portas abertas. Então, mas a questão é realmente... A audiência vai consumir dessa forma, né? Se começar a fazer a migração e ser interessante, isso não tem volta, né? Mas se as pessoas não aderirem, eles vão ter que voltar, né? Que é um pouco do que eu comentei dos anúncios lá da Procter & Gamble. Eles tiveram que voltar para a TV aberta, porque é maciço, né? Você atinge
aqui no Brasil, de repente se atinge a população inteira com uma transmissão. É, vai ter que ter um Verdade. programa de educação da nova geração para acostumá-lo a ver TV aberta. Eu acho que vai ter que ter um programa geral de novo aculturamento e educação das novas gerações para que eles assistam a coisa que eles nunca assistiram, pelo menos grande parte. Nós temos só 5 minutos, então eu já queria passar para o professor Edio aí para ver se tem alguma coisa ainda aí. São 5 minutinhos. Professor Edio, alguma observação? Tem uma situação aqui do Botino e ele saber como é que pode garantir que algo por trás da inteligência artificial sejam transparentes e controlados. Porque ele cita aqui a questão de a inteligência artificial tomar decisão de morte como em drones de combate, né? É uma coisa realmente, não sei. Eu penso naquele lance do Robocop, em que ele tinha uma diretiva lá de que ele não podia matar funcionários da empresa, ou do Exterminador do Futuro, que ele era programado para proteger a vida do garotinho lá. Então, não sei, creio que as salvaguardas sejam essas, né? Colocar alguma coisa de. 3 minutos para responder a pergunta do Ed em 1 minuto. Exatamente, né? Assim, se a gente não tiver a intenção boa quando a gente estiver desenvolvendo a inteligência artificial desses robôs, né, eles vão ser destrutivos, né? Eu acho que tem. Eu comentei até de um filme que demonstra isso, né? Que era Oblivion, que aí tinha algumas pessoas em que o robô não matava, né? Mas as outras pessoas o robô vinha e matava. Então, claramente é um robô para nos escravizar, né? Tem um outro filme que até eu comentei, acho que numa outra conversa que a gente estava tendo, que é Westworld, né? Que mostra justamente um parque de diversões onde os humanos vão lá e vivem as suas fantasias, né? E aí os robôs estão lá só para como pano de fundo, mas assim como a gente começa a interagir com os robôs, ele aprende a ser humano. Então, em algum momento, o robô parece que ele começa a pensar diferente, né? E aí, de repente, ele mata o humano. E aí vira todo o jogo, né? Então, se a gente for pensar só nesse aspecto material, podemos dizer assim, né? Parece um futuro obscuro. Mas se a gente pensar que, não, o ser humano é muito mais do que só o corpo, né? Tem outros aspectos. Então, a gente tem que pensar muito nas intenções com que a gente está desenvolvendo o nosso trabalho, né? E aí ele fica impregnado com essa intenção e as coisas vão caminhar bem. Eu acho que isso é o nosso desafio daqui para frente, né? Ajudar as novas gerações nesse trilhar, né? Ah, Verdade. meu, só temos, infelizmente, o papo está muito bom, já passamos 12 minutos. Eu queria que nesses 2 minutos você dá resumo à TV 3.0, em duas ou três frases, e faça as suas despedidas aí da audiência, que deu uma grande força, que nós agradecemos, e um grande apoio aí a você, a nós, ao Tech Friday. Bom, eu vou falar de forma geral, né, da TV 3.0, porque o que a gente vê é que a televisão está sempre num processo de transformações, né? Então, isso acho que é um sabor muito bom, né? É um prazer trabalhar com essas transformações, porque a gente percebe que ela também tem uma certa vida, né? A gente vê, por exemplo, essa mudança para o HD, HDTV, só que ela nunca vai terminar. Então, vai ter 3.0, vai ter 4.0. Agora, especificamente, o que está mais próximo justamente nessa grande mudança é a chegada do 5G, né, professor? Isso. E você não tem assim uma visibilidade do ano, não, né? Do ano, quando essa TV 3.0 chegar, talvez a gente já tenha na nossa casa aí mais de 1 gigabit de banda larga, né? Então, o chute do ano é porque vai ter que trocar, se for 3.0, todos os receptores, todo o parque que temos hoje na casa das pessoas, concorda? Não A só menos que a gente o. comece a criar os. A Pode gente precisa falar. criar os receptores inteligentes, né, que se adaptam às novas tecnologias, né? Acho que as tecnologias adaptativas vão começar a surgir, né? A exemplo do que aconteceu com as antenas celulares, né, que capta qualquer frequência, né? Verdade. É verdade, é verdade. E também se esses 6 megahertz, né? Que o Japão, você sabe disso, o Japão hoje,
né? O Japão hoje já transmite 4.096 QAM, né? Em 4K e no satélite até 8K. Então, é pouco, isso é pouco divulgado aqui. Nós vamos fazer um programa aqui sobre as tecnologias do Japão e eu vou fazer, vou convidar você e mais um Nihondin para fazer comigo. E eu queria as suas despedidas aí do Mídia Portal. Como é que encontra o Mídia Portal? Por favor, meio minuto. Tá. Bom, primeiro, quero agradecer a audiência, né? É um prazer estar aqui conversando com vocês. O primeiro programa foi bastante interessante, esse aqui também, a gente desenvolveu vários assuntos. Eu pude falar um pouco mais do nosso trabalho na Mídia Portal. Eu diria que esse ano a gente está tendo bastante demanda, porque a tecnologia realmente está começando a fazer mais diferença no nosso dia a dia, né? Inclusive, a gente tem, que nem eu citei, né, o caso do Novo Tempo, que o pessoal começa a trabalhar de casa, né, acessando todo o sistema. Então, eu diria que se vocês tiverem alguma ideia interessante para a gente desenvolver, e como a gente está aqui no Brasil e a gente gosta de desenvolver coisas diferentes, a gente está de portas abertas. Não, gostaria do seu concordo e seu sim para utilizarmos aqui o seu direito de imagem no canal Priority Conteúdos e no canal da Unisat Telecom no YouTube e no canal da Quadcom. Por favor, o seu concordo? Combinado, né? Concordo com o uso da imagem para poder divulgar mais o nosso bate-papo. Muito obrigado, Fábio. Sempre simpático, sempre jovial. Muito obrigado. Você vai continuar conosco aí noutras apresentações. Muito obrigado. Professor Edio, suas despedidas? Obrigado a todos que ficaram até agora. Obrigado, Fábio. Realmente um assunto apaixonante. Acho que dois programas foram pouco, né? Porque é muita coisa que a gente tem sobre isso. Gostaria de desejar a todos daí de casa um ótimo carnaval, com respeito, com saúde, não é? Para a gente poder, em breve, pular o carnaval de novo. Não pular o carnaval, pular, brincar o carnaval. Então, é isso. Professor Cristóvão, um abraço a todos e deixo as palavras finais com o nosso grande mestre Cristóvão. Queria agradecer ao professor Edio, que está sempre aqui fazendo acontecer o Tech Friday. Sem o Edio, professor Edio, a gente não consegue fazer o Tech Friday. E quero agradecer muito aqui ao Fábio Suzuki, engenheiro PhD em Inteligência Artificial pela Universidade de Tóquio, engenheiro eletrônico e mestre pela USP. Muito obrigado à Mídia Portal, você por ter dedicado seu tempo. Eu, Fábio, professor Ed, toda a audiência, o meu muito obrigado, o nosso muito obrigado. Obrigado a Felipe Mota, a André Baltazar, dono da Priority Conteúdos. Um ótimo final de sexta-feira e um maravilhoso final de semana, sambando muito aí na sala da sua casa. Muito obrigado. Ótimo final de semana. A Priority Conteúdos tem como missão levar até a sua casa conteúdos dos mais diversos nichos dentro de um app leve, simples e fácil de mexer. Vá até a loja de aplicativos, Google Play ou Apple Store. Digite Priority Conteúdos, selecione o app e aperte para baixar. Espere um instante e pronto! Ao abrir o aplicativo, uma lista de programas variados está disponível na palma da sua mão. Clipes, desenhos, humor, programa de futebol, kartismo, vôlei, Priority Conteúdos. Baixe o app e se divirta!